Agora, por volta das 7h30 da manhã, uma denúncia de que um corpo estaria pegando fogo aqui neste barracão abandonado, nos fundos aqui do Campo do Operário. Por aqui a polícia militar já se fazendo presente. E então viemos aqui acompanhar de perto a reportagem da Difusora, sempre chegando junto ao fato em tempo real. E foi constatado aqui um corpo. Pessoal aí do Jornal da Manhã, do Jornal do Diário dos Campos, né? Tem nada de Jornal da Manhã aí, não. Eu trouxe aqui, eu tenho que sair pra comprar uma roupa pra menina, porque ela tem um aniversário amanhã, sexta-feira, tá? No dia da escola. Eu falei, vamos comprar uma roupa menina, você? Ela disse, eu pergunto se você fez umas coisas agora. Pronto, dentro do carro, do dia. Aí eu já tinha que acordar meu sobrinho, né? Você assume, eu tô indo pra lá. Você é o Hélio? Sou eu mesmo. Conhecido do rapaz, né, Hélio? Com certeza. Infelizmente aí, chegou cedo e o rapaz já tava carbonizando aí. A hora que eu cheguei de manhã aqui, a hora que eu abri a porta, eu vi o corpo lá, queimando. O nome dele era? Marcos. E ele era morador ali da... Era morador da... com nós aqui. Ele era morador aqui do Mocó aqui. Isso. No caso, e era trabalhador da... ele trabalhava na... Puxando eles eram gaioteiros, né? Gaioteiro, puxando certo. Papel da rua. Mas ele tinha brigado recentemente com a esposa? Ele estava separado da esposa. Que morava ali no Ouro Verde, né? Isso. Então tá, beleza. E aqui também mais uma... pode ser que tenha sido usado no crime esta foice. A perita nesse momento. Aqui, como vocês podem ver, era um mocó usado aí por esses gaioteiros. Eles dormiam todos aqui.